championship decider. As the light will go out from red, we will be racing. Ora, boa noite, estamos outra vez em direto para mais uma prova do Campeonato TTM de 2019, organizado pela Virtual Race Cars e mais uma vez patrocinado, apoiado pela Simology, cockpits com motion fabricados em Portugal, já com uma vasta experiência. Já agora, para quem quiser testar, façam um like na página do Facebook, porque costumam estar presentes em vários eventos e brevemente vai haver mais novidades que nós também aqui na Sport Simcase esperamos trazer-vos até vocês essas novidades. Não se esqueçam que não é só cockpits com motion que a Simology tem muito mais para Sim Racing e não só, no fundo. Os cockpits não servem só para sempre racing, para voo também. Mas dê-me uma vista de olhos, que acho que vale a pena, e se agora vale bastante a pena também experimentar. Estamos a vir em direto, eu também estava a vir em direto ali um toque na qualificação. Já estamos na qualificação, falta 12 minutos ainda. Por isso, mais uma vez, aqui estou na Sports Sim Racing, mais uma vez comigo tenho o Afonso Silva. Afonso, olá, boa noite. Olá a todos, boa noite. E estamos aonde, Afonso? Vá, começa lá. Pá, onde é que nós estamos? Estamos em Nürburgring, voltámos obviamente à Alemanha. Um circuito que tem vários layouts, estamos hoje na Grand Prix com 5.148 metros, 16 curvas, e é uma pista de primeira classe, localizada ao lado do famoso Nordschleife, e oferece um desafio a cada curva. Logo para começar na primeira curva, que é mais de 90 graus, para a direita, é uma curva que põe o teu rabo assente na cadeira, e assim sendo as curvas a seguir. São curvas desafiantes, digamos assim, em geral, um circuito com múltiplas ultrapassagens e
e certamente vamos ver isso durante a corrida. É isso mesmo, um circuito desafiante e com uma T1 bastante particular, que aquilo tem primeiro uma ligeira direita, que no fundo é como se fosse em reta mesmo, mas de qualquer maneira é uma curva para a direita, que depois então tem uma curva bastante, que tem-se travado bastante a fundo e que com trajetórias ali um pouco estranhas, aquilo até tem ali no centro quase um degrau, entre aspas, não é bem assim, logicamente que é pista, não temos casa graus, mas infelizmente tanto no real como no virtual também é uma primeira curva, normalmente dá ali uns problemas a alguns pilotos, porque depois muitas vezes um carro se atravessa, outros pilotos não conseguem ver e vão bater nele. Ainda antes de pormos os olhos e aqui mais um acidente, pormos os olhos e ver como é que estão as coisas nem em pista, vamos no instante ainda à tabela de pontos. A tabela de pontos, por isso, em termos de pilotos, quando falta esta e a próxima, que há de ser daqui uma semana, é o Canaim, temos o quê? O Diogo Lopes ainda à frente do campeonato, ainda, e quem sabe se não se mesmo até ao fim, ele tem sido regular. Com 302 pontos, o Miguel Neto, o seu colega de equipa, não de equipa para pontuar diretamente, mas com os seus Mercedes rosas. O Miguel Neto está em segundo com 21 pontos, e em terceiro o Bruno Coutinho, mais um dos Mercedes rosinhas, com 48 pontos. Depois temos o Luís Ferreira a 97, em seguinte o Lino Carreira a 111, o Alexandre é o sexto com 145, sétimo Miguel Carvalho com 160 pontos, o oitavo é o Cláudio Coelho a 169, Nuno Carvalhosa a 177 e o João Duarte e o João Mendes falharam as duas últimas provas com 206 pontos de atraso. Por acaso não sei se o João Mendes está, João Duarte, não sei se hoje está presente ou não, mas já não consigo ver, mas pelo menos o João Mendes hoje está em pista, por isso perderam aqui muitas posições. Já agora, ainda antes de irmos mesmo, só dar uma olhadela no instante aqui às equipas também, porque além do campeonato, pelo chamado tempo de equipas, e a Phoenix Team 1 está em primeiro e a Phoenix Team 2 está em segundo, por isso os Mercedes Rosas a dominar este campeonato com 74 pontos de diferença entre elas. E a terceira temos a APEC Motorsport 1, do Luís Ferreira, Nuno Carvalhosa, Ricardo Cardoso a 96 pontos. Temos aqui várias coisas em aberto, o campeonato, tanto um como outro, ainda estão em aberto, digamos assim. E vamos ver o que é que pode acontecer hoje. Já sabem que são duas corridas de 20 minutos, da primeira para a segunda, os 8 primeiros trocam, ou seja, quem ficar em oitavo na primeira corrida vai partir em primeiro na segunda, quem ficar em primeiro vai partir em oitavo, logicamente, não é? E vamos, Afonso, para a pista ver mesmo como estão as coisas, não é? Exato. E bem, para os espectadores que estão a ver, peço imensa desculpa pelo meu erro, eu disse mais 90 graus, mas é menos 90 graus. Ou seja, uma curva muito apertada. Pois é, precisamente. Mas aquilo. Se calhar. Não, é menos. É menos. É menos por causa que tem aquela ligeira curva, digamos assim, que aquilo parece que volta mesmo para trás. Mas pronto. Exato. Mas é uma curva complicada. Já agora a gente pede quem estiver a ver-nos que digam se está tudo a chegar em condições, tanto de imagem como de som. Convém sempre a gente estar atentos e melhorarmos aquilo que for possível. Bem, e vamos mesmo para a pista, que acho que vamos lá ver então como é que estão as coisas. Temos o quê? O Miguel Neto aqui a abortar, a começar, ou se for a começar, começa bem, porque assim a gente vai dar, apesar de faltar pouco tempo, mas assim vamos ver uma volta. Eu acho que ele vai começar precisamente, e assim aproveito e vamos ver uma volta aqui ao lado de quem tem conseguido as pole positions neste campeonato. E lá está a tal T1 complicada. Agora para uma esquerda também assim estranha de um lado, resta bastante mais apertada, seguido logo por uma direita, uma pequena reta. E como podem ver, há aqui, como disse o Afonso, bem, há aqui muitas
estas variantes desta pista, como podem ver aqui mais uma aqui à direita. E esta é a, no fundo, a mais conhecida em termos de Nürburgring mesmo, mais conhecida, porque é a versão Fórmula 1, digamos assim, também, e destes campeonatos. Claro que depois temos ali a Nordschleife aqui ao lado. Uma travagem aqui derramando um gancho e volta-se mesmo para trás, parte baixa da pista. Para aqui uma chicane de alta velocidade, digamos assim. Não sei, com estes carros eles chegam a travar, não chegam, mas chegam, acho que chegam a tirar ligeiramente o pé. Faz aqui uma esquerda, direita, para irmos para a parte, mais uma parte bastante rápida da pista. Vamos ter no final desta reta, tem que esta curva à direita, mas é a fundo, uma chicane onde normalmente há é um ponto de ultrapassagem. Miguel Neto ali a estragar a volta com aquela ultrapassagem, mas ele está com um avanço bastante grande. Temos aqui agora aqui a última curva, que é uma direita também longa, digamos assim. Entrarmos aqui na reta da meta. E pronto, vimos até uma volta do Miguel Neto, falta 4 minutos e meio. Ele está em primeiro, por isso o segundo neste momento é o Lino. O Lino está em segundo e fez o seu melhor primeiro setor, o seu melhor segundo setor. Já agora vamos ter que ver aqui o final da volta do Lino, para ver se ele se aproxima. Não vai conseguir tirar a pole provisória ao Miguel. E também entrou muito mal. É, entrou ali muito mal, precisamente. Depois mais um Mercedes Rosa, neste caso entre terceiro, é o Bruno Coutinho. Depois em quarto mais o quê? Um Mercedes Rosa, neste caso do Diogo Lopes, o líder do campeonato, está em quarto neste momento. Quinto o Alexandre, tem feito umas excelentes provas também. Sexto o Pedro Amaral, que está de regresso, também tem várias ausências. Pedro Amaral, só não participou na última. E acho que na primeira, não sei se chegou a participar também. Depois em sétimo, o Ricardo Cardoso. Oitavo, Cláudio Coelho. Luís Ferreira é o nono. Décimo, para o João Mendes, com um regresso também. Décimo primeiro, Miguel Carvalho. Décimo segundo, Nuno Carvalhosa. Décimo terceiro, Tiago Moraes. Décimo quarto, Alexandre Rosa, com o Nuno Rosa em décimo quinto. Décimo sexto, Tiago Oliveira. O Piedade é o 17º, 18º Paulo Sérgio Ramos, Henrique Santos é o 19º, 20º para nas boxes é o Sandro Silva, 21º o Miguel Pimenta, 22º o Nuno Miguel, 23º o Zé Vasconcelos e o Hélio Fernandes é o 24º, ainda sem tempo nenhum marcado. Por isso está precisamente a começar uma volta agora. Portanto, o Alexandre Rosa passa para 10º. João Mendes, que é o 11º, chegou agora numa posição também, vamos ver se sobe aqui alguma coisa. Toca outra vez com o Alexandre, volta a recuperar. O Zé Vasconcelos também já faz um tempo bem melhor do que tinha neste momento. O Piedade fez o seu melhor primeiro setor, vamos agora aqui ver no final do segundo, se continuar a melhorar ou não, que é 17º neste momento. Aqui está o final agora. O terceiro setor é que é um bocado estranho, que é só mesmo quase a chicane última curva. E está mesmo assim a fazer o seu melhor segundo setor também. E agora o terceiro setor é pequeno, digamos assim. Mesmo assim, é um sítio onde se pode fazer bastantes diferenças, porque tem a chicane, tem esta curva à direita, onde tem-se de fazer muito bem feito para ter velocidade na reta da meta. Sobe-se então para 16º. Quem vai lá agora terminar é o Nuno Carvalhosa, é o 13º. Mas fez o seu melhor primeiro e segundo setor. Vê se ele consegue subir aqui algumas posições. É natural que sim. Não, por acaso, não consegue mesmo. Há outro piloto, Cláudio Coelho, que é o nono neste momento, a fazer o seu melhor primeiro e o seu melhor segundo setor.
se o terceiro não correr nada mal, só vai subir se calhar aqui algumas posições. Estão ali todos muito juntos. E só umas posições, umas grandes posições. Grande salto do Cosmo. Só precisamente para segundo. É, esta corrida acaba de se tornar interessante. Uma corrida que é na Alemanha e também tem o apoio, obviamente, da BMW. E ter o BMW na segunda posição não é mau. Não é mau começo para esta corrida. É, apesar de ter ali uma grande bancada, Mercedes logo ali na T1. Onde os Mercedes vão lá pôr os carros para o público aplaudir. Então, aí o Miguel Neto não melhora por 3 milésimos. Mas também já não precisava. Não, ele melhora. Ele melhora. Melhora bem. 3 Purple Sectors. Mete o. Qual o segundo, qual de coelho, quase a 1 segundo, impressionante. Bem, e a qualificação está terminada e Miguel Neto, mais uma vez, na pole position. Então vamos então para 20 minutos de corrida, ver se corre tudo bem, como eu disse, eu, às vezes parece que estou a aguerar, mas não é bem assim. O Sr. Luís Sousa não está presente, mas está no chat a desejar boa corrida a todos os pilotos. Então vamos ver o que é que vai passar aqui. Na Alemanha, um solzinho correr. Ele também muda as condições de uma maneira inacreditável ali. Luzes vermelhas e. Luzes altas. E alguém já fez ali um jump start qualquer que. Estava na câmara dele. O Miguel Neto partiu bem. Está ali um amarelinho virado ao contrário. É o. Luís Ferreira. Luís Ferreira. Vai para o último. E alguém que saiu aqui para fora, penso que tenha sido Henrique. É isso mesmo. E foi o Henrique Santos. Henrique Santos também. Mas assim, não correu nada mal. Bem, temos aqui o Cláudio Coelho, que está com a câmera dele, no meio de 3, 6 rosinhas, impressionante. Está a ser perseguido, tubarões atrás. Não é 6, são 5, peço desculpa. 2, 3, 4, 5, o outro Mercedes que vem lá é o do... Esse não é rosinha branca. É muito engraçado isto. Não sei porque isto. Todas as corridas é. Sempre os cor-de-rosa, é a tropa. Apesar de ser equipas diferentes. O Luís Ferreira já recuperou uma posição, passou o Sandro Silva. Ele vai ter que fazer aqui uma recuperação para ele não correr as coisas tão mal, é conseguir ainda chegar ao 8º lugar. Mas vai ser 20 minutos. Corrida dura, porque são muitos lugares para chegar lá, já está em 21º, já sou mais um. Mas vamos lá à frente, porque o Diogo Lopes já se está a preparar para ganhar o segundo lugar. O Diogo Lopes também tem ali muito cuidadinho, não quer arriscar tudo, né? Também está na liderança do campeonato. Ok, quem está a fugir o primeiro, que é o Miguel Neto, mas também já é normal e aí não é bem... A preocupação pelo lado do Diogo Lopes, agora a preocupação maior é conseguir ali. Temos que ir lá à frente. Muitos carros de cor-de-rosa de um lado e do outro. Agora, o Coelho acaba de perder ali 2 posições. Oh, não! Ah. Ele está por dentro ainda. Está a segurar muito bem. ele vê carros de cor-de-rosa por todo lado, à frente, atrás, de lado. Deve ser assustador. Mas pronto, para já assegurar muito bem o terceiro lugar, depois agora perdeu o segundo lá para o Diogo Lopes. Então, temos um pelotão muito junto ainda numa primeira volta. Até os 10 primeiros podemos dizer que estão todos juntos, sem ser o Miguel Nato já se distanciou um bocado. Tem agora 4 segundos de diferença. Muito sossegado ainda.
Mas até o Miguel Neto partiu primeiro, partiu bem desta vez e foi-se embora. Quem está a cair posições é o Ricardo Cardoso, está ali já com o carro todos partido. Já veio aqui com uma frente nova naquele BMW, aquela dinâmica já está toda estragada. Como eu disse, o Miguel Neto partiu em primeiro e para lá ficou e já tem mais de 4 segundos, impressionante para o Diogo Lopes. O Diogo Lopes subiu até a posição de troca com o Cláudio Coelho. O Cláudio Coelho para já continua ali a manter atrás dele agora o Lino Carreira em quarto e o Bruno Coutinho em quinto. E em sexto foi o Pedro Amaral. O grupo ainda compacto. Olha, a aguentar ainda o terceiro lugar, muito bem. O Alexandre aqui a tentar... A tentar a ultrapassagem, exato. O Pedro Amaral. A fazer ali uma pressão ali para o Pedro Amaral, que poderá trazer ali uma... Uma menos... Como é que eu vou dizer? Poderá prejudicar ou... ajudar ali a prova de Cláudio Coelho, que poderá causar alguma pressão aos Mercedes Cor-de-Rosa. Cláudio Coelho está ali a sofrer uma grande pressão agora do Polino, realmente. Ui, tocaram-se. Agora o Cláudio se leva só dois BMs ali atrás dele. Bem, se há uma volta foi 4, agora são 5 segundos. Miguel Neto tem 5 segundos de avanço para Diogo Lopes. É ganhar mais ou menos 1 segundo por volta. Está espetacular o ritmo dele. É que estão a ir, ainda está aqui tudo muito junto praticamente, e atrás do Cláudio Coelho ainda praticamente tudo ali muito juntinho, com o Nuno Carvalho aqui a fechar aqui este grupinho, o nono neste momento. O décimo é o Tiago Oliveira. As trocas, o Sandro Silva também ali despistado. A recuperar, o Luís Ferreira entretanto continua a recuperar, já é o 18º e está a tentar já ser o 17º, vamos ver se consegue, agora está o Nuno Miguel por dentro, precisamente, a defender muito bem a posição, o Luís Ferreira agora ir por dentro, o Nuno Miguel ainda, excelente ali. É ali Fernandes. É o Hélio Fernandes. Acho que o Nuno Miguel precisamente tem o carro igual. Quer dizer, agora que eu estou a começar a distinguir as skins, agora os carros estão com as skins iguais e depois eu perco outra vez. Mas é o Hélio. Acontece aos melhores. Mais uma vez. E agora sim, agora o Luís Ferreira, 17º. Bem, o Cláudio Coelho, entretanto, é que já deixou mais uma. O Lino já o passou. E agora é o Bruno Coutinho. Agora, próximo BM Rosa é o Bruno Coutinho. Agora o Lino toca, acho eu. Agora vem ali alguém por fora da pista. Ai! E o piedade a ir de traseira para a pista, quase que ia levando ali outro carro com ele. Mas pronto, a recuperar entretanto o carro e a voltar. O Bruno Coutinho mostrar-se ali a Bruno Cláudio Coelho e conseguir a ultrapassagem. A trabalhar a fundo ali para a primeira, para a T1. Grande ultrapassagem realmente do Bruno Coutinho, que agora está em quarto e Cláudio Coelho está em quinto. Próximo BM. BM, desculpem, Mercedes. Pedro Amaral. Pedro Amaral continua ali a levar atrás dele o Hugo Alexandre.
Mendes, o João Mendes e o Cavalhoso agora ficaram ligeiramente para trás. Dado os três primeiros já estão ali a criar uma gap. Uma boa distância entre eles. Miguel Neto, que já vai a 7 segundos e meio de distância para Diogo Lopes. E Lindo, que já vai a ganhar. Ganhar neste caso não. Está a perder para Diogo Lopes 2 segundos respectivamente. Perto do Lindo. Por dentro, não arriscar, e os carros a dançar de vez em quando, ver se estes dançares do carro são máquinas poderosas. Está o Asa lá atrás do Bruno Coutinho a usar o DRS e vai ele. E passa o Bruno Coutinho para terceiro. Mas aqui à frente, engraçado, ainda está tudo muito junto. Ui! Apanhar aqui o momento do Alexandre Rosa a fazer um... Não foi um peão, mas foi a perder a traseira do carro na última curva, quando ia atrás do seu irmão, do Nuno Rosa. O Nuno Rosa como é que com a luta com o Henrique pela 17ª posição. O Nuno Miguel também ali 16º. Bem, vamos lá à frente porque aqueles grupos que é à frente continua muito, apesar de muitos Mercedes Rosa, continua muito, tudo muito juntinho. Quem perdeu realmente muito tempo já foi o João Mendes. O João Mendes é que já perdeu aqui muito tempo para... Ui, agora perdeu o carro! Viu-se assim ao de longe, ainda apanhei ele a voltar à pista, mas o João Mendes foi perder ali o carro. Lá no gancho lá em baixo, na parte mais baixa, à saída, perde o carro. Eu acho que ele não deve ter grandes danos porque simplesmente roçou no muro, controlou bem o carro, mas perdeu posição para o Nuno Carvalhosa, porque o Nuno Carvalhosa assim passa tão para o oitavo, e esta é uma posição excelente porque é a posição do homem, digamos, de parte na primeira posição para a segunda corrida, quando falta 9 minutos para acabar esta corrida. Voltamos lá à frente porque continua ali uma luta, isto ainda não está nada terminado, digamos assim, porque estão todos aqui muito, muito perto ainda. É um grupo interessante. Mas com o DRS a fazer as suas também. Miguel Neto, 8 segundos de avanço para Diogo Lopes. O Diogo também não, lá está, não, agora não precisa também de puxar também. Nada, arriscar nada, porque sabe que não vai lá chegar ao Miguel Neto, e quem tem atrás aqui também são os seus colegas, digamos assim, provavelmente como ele está na liderança também não o vão atacar, e mesmo assim também já abriu distância, né? Tem 3 segundos praticamente de avanço, e os colegas também continuam ali entretidos com o Cláudio Coelho. Agora quase que ia dizendo a Tony Félix da Costa, já que o Cláudio Coelho tem o carro, a pintura do carro que era do Félix da Costa, e estamos a seguir agora dentro do carro do Cláudio Coelho, precisamente aparece lá o Félix da Costa. É, Félix da Costa conseguiu uma boa posição na Fórmula E este fim de semana. É verdade. Aqui a segundo lugar. Voltou ao segundo lugar no campeonato. É. Eu estava a ver aquela prova e eu realmente até pensei que ele estava em quinto, ele ia ficar para aí em quarto lugar na geral, e com aquela problemas todos de baterias e caraças, conseguiu chegar ao segundo lugar e manter assim o segundo lugar, se não me engano, acho que é o segundo lugar, não é? Na geral. Manter não, ir para o segundo, como estava, ou estava ir para mais segundo. Atrás. Eu acho que estava em terceiro ou coisa assim, exato. É. Ele que ganhou a primeira corrida. E depois, infelizmente, teve aquela. Duas desistências.
Já vai ali no limite. Certamente o colega de equipa. É, e ele existiu duas vezes, a primeira vez teve um desentendimento e a segunda vez foi mesmo o carro, não estava apto para o circuito e ele ia ali nos lugares de trás e acabou por existir na última volta. Já não valia a pena lutar por pontos que não ganhavas, não é? Mas vale salvaguardar o carro para a próxima corrida. É, mas agora estamos é com o Cláudio Coelho, que está rodeado de colegas de equipa, mas não dele. E agora vamos ali no instante ainda ao Luís Ferreira, que continua a recuperar posições. 12º, não, 11º, peço desculpa, que houve ali foi o Tiago Oliveira que despistou-se sozinho e por isso o Luís Ferreira ganha mais uma posição, mas agora está a 6 segundos do Miguel Carvalho, que é o 10º. Não vai ser fácil. Aqui este em primeiro, do quarto para trás, e continua aqui tudo ainda muito junto, entre o quarto e o 7º, desculpa, entre o 3º e o 7º. Ainda continuam aqui os pilotos muito juntos e qualquer aqui deslize vai-se pagar caro. Com 5 minutos e meio. Falta realmente aqui no Race Room ainda. Sei que vai haver, não sei ainda quando. Sei que vai haver, mas é poder haver. É um bocado complicado para a maneira como o Race Room tem o seu negócio montado, porque skins também se paga, digamos assim, e eles têm licenças oficiais, logicamente, DTM, não só. Mas dava mesmo jeito às vezes ter as skins personalizadas. Acho que às vezes também dá outro tipo de colorido também aos campeonatos, e ser mais fácil, como eu digo, identificar tanto as equipas como os pilotos. Temos vários pilotos com o número 8, o número 22, acho eu. Portanto, é assim um bocado estranho. Bem, mas tens de pensar que o jogo é free to play. Eles realmente têm que ganhar o dinheiro de qualquer forma, de alguma maneira, e acho que foi a melhor maneira para eles. É free to play. Mas tu vês isso de outro lado. É free to play até alguns carros. 3 e circuitos. Alguns... Exato. Precisa aí compra-se carros e compra-se circuitos. Tu vês uma plataforma e uma plataforma de jogo que estou a gostar muito de simuladores é realmente o. No entanto, claro que eu olhei aqui a defender-se de Gramalhosa, que foi por fora e está a perder ali 2 posições. No entanto, o que estava a dizer é uma plataforma que está a mostrar muito empenho e interesse para os jogadores é o iRacing. O iRacing está a ter agora transmissões e campeonatos de resistência com boa qualidade, com boas streams, com pessoas dedicadas a fazer uma boa imagem da plataforma, e realmente nessa boa plataforma, que eu acho que é uma boa plataforma, tu podes pôr as skins, como estávamos a falar aqui, podes pôr as skins, e também obviamente que dá essa tal cor ao... Sim, isso no fundo das skins é o Assetto Corsa, o iRacing, o R-Factor 2, o Automobilista, esses todos dão para pôr as skins, realmente o Race Room não é. Não foi por aí que eles começaram, não quer dizer que realmente acho que está programado isso, não sei para quando, acho que está programado, mas pronto, não é isso que temos para já. Há bocado portava a perder posições muito carvalhosas, mas não, era o Ricardo Cardoso era que estava a ser dobrado. Era um amarelo realmente, lá está. Era um amarelo, mas não era o Nuno Carvalhosa, continua em 8º. Acho que és como Carvalhosa, certo? Ai, Nuno Carvalhosa, eu pensei que era o Nuno Carvalhosa, peço imensa desculpa. Lá está a questão das... É, pois, Nuno Carvalhosa... Não, Nuno Carvalhosa continua em 8º, leva atrás dele o João Mendes, ali... está o João Mendes a tentar recuperar ali aquele 8º lugar possível para partir em primeiro para a segunda corrida. É, mas tu reparares, ele perdeu muito tempo. 8 segundos, e deve-lhe ter acontecido alguma coisa que nós Ele tem andado a perder tempo aos poucos também. Ok. Pedro Amaral ainda tenta ali agora continuar com o Cláudio Coelho para ver se consegue ali alguma coisa. Acerca dessa ceninha da programação para as skins, eu acho que não era uma má ideia tu teres que pagar para fazeres a tua custom skin, ou seja, tens a slot custom skin, certo? E
Ou seja, tu podes pôr lá a tua skin qualquer que tenhas desenhado e pessoas continuam a ver a tua skin, obviamente, mas tu pagaste tecnicamente para teres uma slot dessa skin. Ou seja, tu tecnicamente pagaste uma skin, pagaste o carro e já podes correr com o carro. Se está programado, não sabia e certamente vou me informar disso. Vamos ver o que é que pode ainda aparecer. Bem, o João Mendes ali bastante perto do Nuno Carvalhosa. Quanto falta menos de um minuto e meio, ainda cada um Miguel Neto. Já está lá. Ui, vai longe. Vai longe. O Neto vai longe, mas vai lá ver se esta é a última volta. Não sei se é. Está o João Mendes, já mostrou-se o Nuno Carvalhosa. E ele, se quiser, abranda. Por fora. Sim, tem tempo para abrandar, é tudo. Ele tem tempo para abrandar. Por fora. Ai, agora quase a perder o controle do Audi e a bater no BM do Carvalhosa, mas não bateu. Ou se bateu, foi uma coisa muito, muito, muito ligeira. E por Nuno Carvalhosa, muito bem a defender-se e continua em oitavo. Aqui uma grande luta. Ver aqui o final aqui da é o alguém aqui a oscilar. Segundos, onde é que anda? É a última volta, precisamente. Está o Luís Sousa a dizer no chat: mudem a gasolina ao Miguel Neto. Por favor. Nada, ele tem o seu ritmo. Um bom ritmo. E nada mais a dizer. Obrigadinho também ao António Ferreira pelas palavras. Miguel Neto é que já não precisa de palavras. Mais uma vitória. Um avanço espetacular sobre o líder do campeonato, cada vez mais apertado pelo seu colega, pelo Diogo Lopes, então, em segundo, e terceiro, o Bruno Coutinho. Quarto, Lino Carreira. Quinto, Cláudio Coelho. Ainda conseguiu resistir aos ataques do Pedro Amaral. Ficou em sexto, e em sétimo, o Alexandre. Bruno Carvalhoso vai ser o oitavo. Vai. O João Mendes é que anda a fazer algumas brincadeiras já atrás. É o nono. Décimo para o Miguel Carvalho. Décimo primeiro para o Luís Ferreira. Ainda conseguiu recuperar até décimo primeiro. Décimo segundo, Tiago Oliveira. Décimo terceiro, Nuno Rosa. Décimo quarto, Sérgio Ramos. Vem aqui muitos Red Bulls, mas com as asas um bocado penadas, porque estão um bocadinho lá mais para trás. O Alexandre Rosa é o 15º. 16º, o Henrique Santos. 17º, vem lá o Piedade, atrás do Henrique. O 18º, o Nuno Miguel. 19º, o Miguel Pimenta. 20º, o Sandro Silva. O Hélio Fernandes está ali encostado. Não sei quem se passou, mas claro, acabou com o combustível. Ou então já acabou. 21º. Já tinha uma volta de atraso, acho. Já. Ricardo Cardoso, 22º. 23º, José Vasconcelos. Acho que eram 24, não sei se alguém entretanto saiu do servidor. Mas pronto, foi assim. Mais uma vitória do Miguel Neto. E agora, vai partir do oitavo. Quem parte primeiro? Nuno Carvalhosa. Vamos então para mais uma corrida de 20 minutos aqui no Nürburgring GP. É, acho que Carvalhosa tem aqui uma grande hipótese de ficar no pódio. Ele que já se mostrou antes em outras corridas, que consegue andar no grupo da frente. Bem, preparamos então para a segunda corrida. Vamos ver então agora como é que se vai passar isto. Como costume, agora vai ser diferente com esta troca dos 8 primeiros. Às vezes nem acontece nada, mas muitas vezes acontece assim umas coisas mais complicadas, porque com esta troca dos 8 primeiros, já que os 8 primeiros andam todos a um ritmo excelente e às vezes não há bem essa questão, mas está. Início da segunda corrida com o Nuno Carvalhosa
parece-me partir muito bem. O Hugo Alexandre a ser engolido pelos Rosinhas, mas o Nuno Carvalhosa a partir bastante bem mesmo. Em 4 lado a lado, baixo da primeira curva, impressionante. Oi, está ali alguém virado ao contrário, não sei quem foi, mas ficou lá alguém. O José Vasconcelos. José Vasconcelos. Mais uma para o José Vasconcelos, eu que o tenho também a acompanhar. Ui, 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 ui. Que Bruno Coutinho bateu ali com o Miguel Carvalho. Felizmente conseguiram sair ali bem. Mas o que estava a dizer é, José Vasconcelos não tem tido sorte ultimamente. Eu tenho acompanhado pessoalmente, porque ele também, mais que um piloto, é o meu amigo. E ele ultimamente tem tido esses azares todos de pronto, ter acidentes que acontecem realmente. Nuno Carvalhosa a manter para já a primeira posição, com o Pedro Amaral em segundo, terceiro Cláudio Coelho, quarto Lino Carreira, quinto Diogo Lopes, sexto Miguel Neto, sétimo Alexandre, Alexandre a fazer um mal arranque. Alexandre ficou em sétimo, partiu de segundo, já está em sétimo. João Mendes é o oitavo, realmente o Luís Ferreira ali a tentar ultrapassar o João Mendes, a quase que dava um toque. Ganha aqui algumas posições, Bruno Coutinho que realmente desceu aqui várias posições. Ui, agora ui, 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 ui. Dois pilotos. Que situação? Três pilotos. Ai, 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 ai. Bruno Coutinho, João Mendes, acho eu. Não sei o que se passou, mas mais uma vez também mais uma coisa que não temos aqui é os replays. É. Infelizmente. Bem, ali já o Pedro Amaral. Até oitavo aqui tudo em 3 segundos e meio, tudo desmontado. Ia mostrar-se, apertar a fundo, puxar a corda. e levar o esforço longe demais. E perdeu ali uma série de posições. Claro, precisamente. Aquela travagem foi um para a última, mas foi já depois do... Alguém ali também. Era o Pedro Amaral. Pedro Amaral a romper a corda quase. Amaral saltar ali de quase não teve, chegou a estar em primeiro, entrar, apesar de ter falhado ali a coisa, a ir então agora para 7. Miguel Neto lado a lado com o Lino. O Miguel a passar, já é quarto. Ficou à frente, então continua à frente de Carvalhosa, mas agora perseguido pelo Cláudio Coelho. É, Cláudio Coelho que agora pode aproveitar-se. Outro, pode ter mais uma hipótese para ficar no pódio outra vez. Ele perdeu a hipótese na primeira parte desta corrida, caindo do pódio, não sei para que posição. Cláudio a defender-se, Nuno Carvalhosa a ver ali dois carros ali cada vez mais perto dele. No entrado, Luís Ferreira, que vinha atrás mais um segundo e meio, agora está a 70 milésimas, ali a ganhar o tempo com aquelas lutas todas, disputas pelos lugares. Os oito primeiros estão juntinhos. E ali o Cláudio Coelho a mostrar-se na BT1 por dentro. Mas muito bem, o Nuno Carvalhosa, grande defesa do Nuno, a fazer-lhe ali a tesoura e a continuar em primeiro, Cláudio Coelho em segundo, e depois vem lá três Mercedes Rosinhas, a perseguir estes dois BMWs. Já não falar dos outros Mercedes que ainda vêm lá atrás. O Sérgio Ramos, que portanto já destruiu. Logo bem ali a defender-se agora do Diogo Lopes, depois de ter estado ali com o Pedro. Ai, o Pedro Amaral quase a perder o carro. Teve ali aos saltinhos. Não perde o carro, perde posição para o Luís Ferreira. Vamos lá à frente, que está animado.
Vamos ver, vão ser 20 minutos espetaculares. O Miguel Neto vem em quarto, ainda vem atrás do Diogo Lopes. Tudo seguidinho, os DRS a trabalhar. E vê-se aqui a asa ali do Cláudio Coelho. O Carvalhosa por dentro para tentar defender. Ele que é o único, não tem DRS, mas perde posição para o Cláudio Coelho. E agora perde o carro. Não. Sei se com ajuda ou sem ajuda, mas perdeu o carro. E tudo estragado para o Nuno. Estava a ser uma excelente corrida no Nuno, mas tudo ali estragado. Bem, Cláudio Coelho vai para primeiro, Diogo Lopes em segundo e já atacar o Cláudio. Impressionante, ele do primeiro foi para o oitavo num espaço de segundos. Pois é, um erro aqui. Um espaço de segundos. Viu-se primeiro o Pedro Amaral e agora viu-se o Nuno Carvalhosa. E agora é o Cláudio Coelho a defender-se da armada Mercedes Rosinhas. São só três ali atrás dele. Ui, a sair ali larga e girar. Ah, bater ali na lomba e o carro a saltar. Se calhar vai perder ali para Miguel Neto. Que já se mostrou e já ultrapassou. Já perdeu mais outra. E o Lino Carreira já ali lado a lado com ele também. Vamos para a travagem lá em baixo. Não? Para já defender o Cláudio. O Alexandre a mostrar-se também. O Alexandre ali a dizer, estou aqui. Oi, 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 oi. A dar um bate-chapas ali. É, o Cláudio abriu ali ligeiramente e o Lino nem disse, nem tossiu. Foi logo. Espera aí, está aqui um espacinho, é meu. É, mas Cláudio Coelho, nas últimas voltas ele tem feito sempre o mesmo, tem sempre aquela trajetória. E para cá sem reparado que o Lino Carreira tem ganho tempo naquela curva, porque ele lança o carro ali para o meio da curva e realmente consegue ganhar ali uns bons milésimos de segundos. Cláudio Coelho está ali a defender-se do Alexandre, que também outro bate chapas. Neste caso também pronto, perde a posição. E deixa mais uma posição o Cláudio, que passa para quinto. Agora o Cláudio vai ter DRS, bem, o Hugo também, que está praticamente aqui, vão todos ter DRS. Por isso, pois, precisamente, não há grandes diferenças. Como tu disseste, e veio o Luís Ferreira que aproveitou-se e com estas lutas todas aqui à frente e já está em sexto. Isto é, é digamos, ainda estava... o Luís pode dizer que é a recuperação parte 2, foi a recuperação da primeira corrida, que ainda conseguiu passou. Até décimo, acho que esse é o certo. E agora já vai, entretanto, partiu de décimo e agora já vai em sexto. Agora, claro, cada vez é mais difícil recuperar posições. Bem, mas nós temos luta pela primeira posição entre o líder do campeonato e o homem que tem vencido. E o Diogo Lopes até deixa o Miguel Neto passar. Team Orders. Nem quer arriscar. É mesmo assim. Nesse caso nem é Team Orders. É equipas diferentes. Carro igual a equipas diferentes. Mas mesmo assim. Mesmo assim. O Diogo Lopes com dois segundos lugares, eu não sei bem se faz 61, 64 pontos ou coisa assim, por isso perde se calhar 6, vai perder 6, 8 pontos se conseguir ou fazer. Entretanto, tiro. Ai, o Miguel Neto a falhar a chicane e agora a perder a primeira posição outra vez. Se conseguires abrir o regulamento no instante, ver qual é que é, quantos pontos é que ganha o primeiro e o segundo. Quer? Porque ele tem 21 pontos de avanço ainda para o Miguel Neto, mesmo que perca 8, ainda vai para a última prova com mais de 10 pontos, claro. Certeza absoluta que vai com mais de 10 pontos, por isso, se terminar na última prova também as duas corridas em segundo, é ele o campeão. Ui, o Hugo Alexandre ali é quase a perder o carro, não perde posição, continua em quarto, mas perdeu ali muito tempo. E agora o Luís Ferreira já mostrou só o Cláudio. Ai, agora o Luís Ferreira ali dá um toque na esquina para trazer. Ui, o Cláudio fica lá. O Luís já está aquilo que a gente também falava na semana passada. Ali à espera do Cláudio, mas isto pode ser complicado.
É assim, queres saber os pontos, é isso? O primeiro? O primeiro e o segundo. 35 e 32. 32, por isso. Se o Miguel Neto ganhar hoje e o Diogo Lopes ficar em segundo, ele perde 6 pontos só. Ainda fica com 15 de avanço para a última prova. Mas é isto, não está decidido em termos de campeonato. São colegas, é verdade, mas logicamente qualquer um quer ganhar o campeonato. E o Miguel Neto esteve ali na segunda, marcou muitos poucos pontos. A coisa não correu nada bem. E na terceira também não, mas especialmente na segunda, só marcou 35 pontos. E aí é que está o problema do Miguel Neto. Bem, e entretanto ficámos com os três rosinhas à frente. Diogo Lopes, depois do Miguel Neto ter falhado ali a chicane, herdar outra vez a primeira posição. O Miguel Neto vai ali atrás dele. E o Lino Carreira é o terceiro. O Hugo Alexandre teve também ali perdeu ligeiramente o carro na T1. E perdeu um pouco de tempo. Já está a mais de um segundo. Aqui o Miguel Neto não tentar ultrapassar. Luís Feira é o sétimo. Cláudio Coelho o sexto. Nuno Carvalhosa é que é o quinto. Agora está aqui o Cláudio Coelho, já não chegava a estar sempre no meio dos Mercedes Rosa, agora está no meio dos BMWs amarelos. Impressionante. Cá atrás dele é que está aqui uma luta interessante entre o Miguel Carvalho e o Eli Fernandes. Engraçado que o live time está meio maluco. Diz que o Miguel Carvalho está praticamente uma volta de atraso para o primeiro. Pois é, como é bem verdade. Se o Eli Fernandes está em décimo, está a 20 segundos. Ele não pode estar a 1 minuto e 42 segundos. Não sei o que é que se passa, mas há uma coisa ali realmente estranha. Passou-se. Vamos lá ver se não é daqueles bugs estranhos que depois ponham o Eli tipo no último lugar, quase, ou coisa assim. Mas pronto. A gente, como normalmente, dá sempre a chegada de praticamente todos os pilotos, também pode servir de prova em que lugar é que ficou, caso ser isso, do Eli, não do Miguel Carvalho. O Miguel Carvalho está aqui enorme, mas realmente não sei porque é que diz que está a quase a 2 minutos do Miguel Neto. Mas pronto, coisas dos simuladores. Luís Ferreira é que está aqui outra vez agora, depois daquele toquezinho que deu na esquina do Claudio. E luta com ele. Bem, aqui na chicana ali a apertar um pouco. Para alargar. E Cláudio vai ficar por dentro para a última curva. Não, Cláudio não fica por dentro. Perde para a outra para o Luís Ferreira. Mas, Cláudio, não preocupe, já tens mais um BMW amarelo atrás de ti. Agora é o Ricardo Cardoso. Também grande recuperação do Ricardo para esta segunda prova. Portanto, lá à frente não vimos, não conseguimos estar em todo lado, mas o Miguel Neto, como era esperável, já está em primeiro outra vez. Lá está, o Diogo Lopes também não precisa arriscar, só precisa terminar sempre atrás do Miguel Neto, até nem precisa ficar em... Se o Miguel Neto vencer as duas corridas de Dock 9, que é onde vai terminar, onde começou, onde vai terminar este campeonato. Se o Miguel Neto ganhar as duas, ele nem sequer precisa terminar as duas em segundo. Ficar também realmente com 15 pontos de avanço, nem precisa terminar as duas em terceiro. Bem, e Ricardo Cardoso a perder posição, precisamente. Duas posições. Isto de vir dentro do carro até dá uma emoção acrescida. Perde posição para o Miguel Carvalho e perde posição para o Eli Fernandes. Há alguns pilotos aqui a aparecer agora nesta segunda corrida. O Cláudio Coelho, que depois de há pouco ter sido ultrapassado pelo Luís, está a dizer ao Luís, não passaste, mas não está acabada. Ainda quer esse lugar.
Aí está. A mostrar-se. Travar os dois bem tarde. Ai, ah, agora o Cláudio perder o carro, mas agora sem culpa, digamos assim, do Luís, que há bocado sim foi um toque do Luís não proporcionado, claro, mas o Miguel Carvalho, Hélio Fernandes. Vamos por cá atrás. Ali o Miguel Carvalho era aquela, precisamente aquele corretor, ia perder ali velocidade. E o Hélio ultrapassa, o Hélio passa para o oitavo. Grande luta aqui neste meio, portão. Mais atrás temos ali uma luta entre o Nuno Rosa e o Nuno Miguel. Peço desculpa, temos que ir lá à frente, temos aqui 4 pilotos. O Ricardo Cardoso também não está ali muito atrasado. 4 pilotos aqui na luta pela 6ª posição do Luís Ferreira. E Cláudio ali com uma velocidade superior a mostrar-se, não arriscou e fez bem. Vai de certeza, também não interessava por um lado muito ali. Agora aqui é que sim, vamos ver ali a asa, já está a asa do Cláudio em DRS. Teve de dar ali um toque no travão impressionante e agora vem lá o Hélio já. Ui, temos que ir para fora. Pois, ficaram lá todos. Pronto. Ui, até o Nuno Carvalhosa agora se estou sozinho. Não, Carvalhosa. Eu que estou a torcer pelo Carvalhosa agora. E o Luís Ferreira. O Luís Ferreira e o Cláudio Coelho, mais uma vez ali. Bem, e com isto tudo, quem que aproveitou também foi o Henrique Santos. É o oitavo neste momento. Excelente. Isto não é só preciso ser rápido, é preciso também ser consistente e aproveitar os erros dos outros. E o Henrique, do seu ritmo, já lá vem o oitavo. Não está muito longe do Miguel Carvalho e do Hélio. Excelente. Excelente corrida. Excelente mesmo. Como eu disse logo de início, muito local para ultrapassagem. E realmente nota-se. Faltam 2 minutos. Qualquer maneira, agora tenho que pôr aquele pedal da direita ali a fundo, porque vem lá o Luís e o Cláudio ainda em luta. Eles passaram esta corrida toda em luta. Em luta também continua ali o Miguel Carvalho e o Hélio Fernandes. E o Nuno Carvalhoso não perdeu assim tantas posições. Nem sei se era o Nuno Carvalhosa. O que fez sozinho foi o Nuno Carvalhosa. Foi o Nuno Carvalhosa? Vai em quinto. Então não foi o Nuno Carvalhosa, então foi o Ricardo Cardoso. Foi o Ricardo, exato. Eu já me estava a assustar, estava aqui a ver. Então não foi. Então peço desculpa ao Nuno. Mas pronto, era um BMW. Em vez de dizer, não vou começar a dizer, foi um BMW amarelo. Pronto. E aqui ultrapassagem. Aqui ultrapassar o Hélio Fernandes. Mais um bate-japas. Miguel Carvalho que está em 7º no campeonato. No fundo do campeonato está ali em luta com... Digamos com... Agora é que está só Moura. Cláudio Coelho com o Alexandre. O Alexandre está lá à frente. Ui, o Miguel Carvalho a estragar tudo agora. Foi ali à relva e a estragar tudo. Vai para trás do Cláudio Coelho. Henrique Santos que já vai, pronto, e em 7º agora vai em 8º outra vez. É, por ganhar e perder. Agora já vem ali o Cláudio Coelho, agora vai ser ali bem posicionado. Mas onde é que está o Miguel Neto? Está ali. Tem um olha, por engraçado, tem um BMW rosa à sua frente. Mas é o do Bruno Coutinho, já todo muito maltratado, aquele BM. Aquele BM tem que ir ao bate-chapa mesmo. E o Miguel Neto prepara-se para ganhar a segunda corrida também, o Diogo Lopes em segundo. Ui, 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 ui. Miguel Carvalho ali atrás. Bem, no entanto, Cláudio Coelho consegue ultrapassar. Henrique. O que é que eu acabei de ver? O Henrique deu um toque em alguém, bem forte. Um toque bem forte. Agora, muito forte. Miguel Neto
a terminar a segunda corrida. E mais uma vitória. João Miguel, segundo. Que final. Diogo Lopes em segundo e continua em primeiro no campeonato. Terceiro, Lino Carreira. Quarto, vê lá o Hugo Alexandre. Mais duas provas. 7 mil e um quarto lugar. Bom. Nada mal. Quinto para o Nuno Carvalhosa, agora sim. Ui, olha para aquele grupo ali atrás. Se não me engano, é o Miguel Carvalho. Com o Henrique Santos a disputar agora. Não, mas não consegue. Era ali um carro que estava a fazer lept. Ou seja, ali Luís Fernandes em 6º, então Luís Ferreira em 7º. Miguel Carvalho vem lá, então, depois vem ali uma mistura de carros. Miguel Carvalho é o 8º, 9º para o Henrique Santos, 10º para o Ricardo Cardoso, 11º para o Alexandre Rosa, 12º para o Cláudio Coelho. Foi no Cláudio Coelho que o Henrique na travagem acertou, naquela travagem falhada, quando terminou ali a luta com. Houve ali vários toques. Nuno Rosa é o 13º, 14º o Nuno Miguel, 15º o João Mendes, 16º o Sandro Silva, 17º o Miguel Pimenta, 18º o Bruno Coutinho, depois já tinha uma volta de atrás e um Mercedes todo estourado. Terra Oliveira 19º, 20º José Vasconcelos, fora o Pedro Amaral e o Sérgio Ramos. Parece que aqui é um Mercedes, um Mercedes Rosa, mas não está lá atrás. O Sérgio. Por isso então, dupla vitória do Miguel Neto. Com 2º lugar do Diogo Lopes. E aí está. Acabou. É verdade. Final espetacular, inesperado. É isto que nós gostámos, digo eu. É disto que eu gosto. Inesperado. Porque... É, muitas trocas ali, principalmente ali do 5º para baixo, houve ali muita luta. É, Carvalhosa até que se aguentou ali bem no 5º, subiu algumas posições. Desde que tinha perdido. Isso. Não foi uma perda total para ele. O Alexandre aproveitou-se lá mais uma vez. E ele cala no grupo da frente ultimamente. Tem-se aproveitado muito bem da sua consistência e ficou com um bom 4º lugar. E vamos então ouvir os peitos do costume. É mesmo assim. Lá chatear aquela malta. Onde é que anda? Onde está? Ora, boa noite, Miguel. Boa noite. Já nos conheces, não sei. E então, Miguel, mais 2 vitórias. Pouca história. Miguel. Pois, Miguel. Estás a ouvir? Sim, agora estou. Okay. Desculpa. A primeira, de facto, não teve muita história. Pronto, foi mais ou menos... Pá, dentro do tipo de corrida que tem sido, as outras primeiras. A segunda foi gira. Os carros muito juntos ali durante várias voltas. E depois, pronto, foi consoante mais ou menos o andamento. O Diogo também percebeu que estava mais rápido. Facilitou a passagem para tentar vir comigo. E pronto, mais uma vitóriazinha. E mais um momentozinho em grupo. E depois de tudo, para pôr um pouquinho mais de... Epá, vamos pôr um pouquinho mais de emoção, ainda fizeste ali um erro na chicane. Epá, pois, isso foi o meu caríssimo colega de equipa que me ajudou aqui a pôr aqui um botãozinho para poder falar e eu a falar, entre carregar nos botões e tal, falhei completamente de travagem e por acaso aquilo não correu muito mal, mas podia ter corrido bastante pior. Mas foi assim um momento de frisson. Já estou a ver que para as próximas corridas eles vão te dar mais 3 ou 4 botões. Quer dizer assim? Tá bom, Miguel. Ainda falta uma. Vamos ver o que é que vai dar, né? Não é? Eu em princípio não vou poder. Aliás, eu já sabia desde o início do campeonato, não vou poder estar na última porque vou estar fora de. Não digas isso, vai ser uma luta. Não. Epá, eu por acaso gostava imenso. Estava a dizer ao Diogo, gostava imenso porque foi um campeonato de giro. Mas é quase impossível mesmo, yeah. Porque estarei lá no campeonato de karting lá no Dubai e não estarei cá mesmo na terça-feira. Então olha, boa sorte.
Ok, pá, um grande abraço. Já sei que vocês não precisam de sorte, vocês ganham tudo também. Mas pronto. acho não um carro de cor-de-rosa, mas pronto, mas também normalmente ganham tudo. Tá, Miguel. Pá, obrigado. Olha, parabéns aí pelo campeonato e pela transmissão. Tá, obrigadão. Um grande abraço. Obrigado. Então já temos aqui uma informação que o Sr. Miguel não vai estar na última corrida. Por isso vamos chamar o Diogo Lopes. Ora, boa noite, Diogo. Boa noite, Paulo. Boa noite. Boa noite. E então, o que é que dizes dois? Bem, não há muito a contar. Mais duas corridas que não tive ritmo para o Miguel. E ele ganhou com todo o mérito e eu fiz segundo, tenho que me render às evidências. Ah, mas ele já esteve a dizer que vocês tiveram-lhe a pôr um botão para ele falar, que era para ver se ele despistava-se e... Ele até fui eu. Pois, a gente viu logo que tinha sido... Assim... Não, é que nós queixamos muito que ele, o micro dele é muito sensível. E andamos sempre, ele tá, liga e desliga. Eu sugeri que ponho um botão no volante para ativar o micro e assim sei sempre que não incomode ninguém. E ele tentou falar naquela travagem e acabou a falhar a chicana. Mas nem assim chega para ganhar. Bem, mas já também o Miguel deu-nos aqui informação que possivelmente não vai estar na última prova, não é? Pois, ele também disse o mesmo. Acho que ele vai fazer uma prova para... É, acho que vai ao Dubai ganhar o tipo de corrida, pronto. Ele gosta de ganhar, até nessas gosta de ganhar. Eu acompanhei muitos anos nessas aventuras, agora já não. também gostas de ganhar, né? Nessas aventuras, já sei. Então, já, também disse o Miguel, acho que o kart é que não é cor-de-rosa, mas pronto. Agora, não sei o que é que fiz no segundo arranque, pá, que arranca muito bem, e ainda tive ali um contacto com o Lino, mas já percebi que esta segunda corrida lá para trás houve mais toques do que na primeira. É, mas foi agora mais no final é que houve assim mais uns toquezitos, isso, alguns pronto, vê-se mesmo que o carro fugiu e dá-se um toque, os pilotos esperam uns para os outros isso. Mas pronto, mas não foi nada de outro mundo, mas houve ali realmente mais uns toques, já com a corrida parece quase definida, mas houve ali já parece a corrida da Fórmula E do fim de semana passado. Olha, precisamente, foi isso que o Afonso estava a dizer. Emoção até ao final. Está bem, Diogo, brigadinho pelas palavras. Epa, um abraço, obrigado mais uma vez pela transmissão. Tchau e obrigado. Agora eu ia chamar aqui outra pessoa, que era o Nuno Carvalhosa. Está. Vamos ter aqui. Oh, Nuno Carvalhosa, boa noite. Sim, boa noite. Boa noite. Desta vez eu decidi chamar-te a ti aqui para dar umas palavras. Agora ficou com vergonha. Pá. Não fiquei. Estava aqui a ver a transmissão e depois para aqui. Boa noite. Boa noite. Diz lá, conta lá tu, o que é que foi estas duas corridas hoje? Epá, estas duas corridas hoje, por acaso, até não correram nada mal em relação ao que têm corrido. A primeira acho que foi mais monótona que a segunda. Pelo menos o pessoal ali arrancou na primeira e foi sempre certinho. Agora na segunda andei em primeiro durante duas ou três voltas, mas depois o Cláudio passou-me e a saída da chicana acelerei um bocadinho cedo e fiquei virado e caí para o oitavo, penso eu, e entretanto fiz o resto da corrida, e o Luís e o Cláudio com ele ali em disputas e acabaram por perder o lugar e cheguei em quinto da segunda corrida. Acho que, para o que eu estou habituado, não está mal. Não, estes carros são muito fáceis de se perder, são muito sensíveis, é complicado. É, precisamente, Vicente viu ali vários carros ali a... São muito complicados de conduzir, tem que ser mesmo no dedinho. Sim senhor, obrigadinho pelas palavras. Obrigado, e para nós... obrigado por tudo. Obrigadão. Parabéns pela transmissão. Tchau. Vou ver o Bruno. É aqui.
ficar a saber daqui a devolver ou não. E pronto, Afonso. Acho que está por hoje, não é? Sim, está por hoje. Duas corridas através, pá, como estes carros acontecem, com muita emoção, com toques, com acidentes sozinhos, com o Miguel Neto a ganhar as duas corridas. O normal, mas pronto, infelizmente parece que o Miguel realmente vai falhar então a última daqui a 8 dias de volta através ao Caneiro, onde começou e onde vamos fechar. Por isso, ele ao falhar, de certeza que vai perder ali. Bem, o campeonato logicamente vai perder, mas é capaz de perder também ali o pódio final. Não, o pódio final não consegue perder. Mas pronto, vai perder-se provavelmente é o segundo lugar para o Bruno Coutinho. O Coutinho deve subir para o segundo, ele desce para o terceiro. O Diogo Lopes é que deve ser então. Logo se vê, né? Isto, não há KPs antecipados. Mas o Diogo Lopes prepara-se então para ganhar este campeonato de DTM. Acho que ficamos então por aqui. Há uma coisa mais de Afonso? O tal resumo de sempre. Foi uma corrida inesperada do início ao fim. Houve, pronto, acidentes, mas isso há sempre. Não houve acidentes graves, digo eu, opa, há sempre aqueles erros que acontecem, mas pronto, não aconteceu assim nada propositado. O que é bom, não é? Sim. Continuar as coisas limpas. Muitas ultrapassagens. Na segunda parte notou-se mais movimentação e também mais contactos do que na primeira parte. Mais movimentação, eu digo, mais alteração de posições, mais luta por certas posições, lugares. E sim, foi dramático, como disseram antes, foi como parecia a corrida Fórmula E deste fim de semana, mas sim, foi uma corrida excelente, na minha opinião, e estou pronto para a próxima. Precisamente, para a próxima. Estás? Eu estou, 2 ou 8 dias já, com o Canaima, estou para decidir o campeão. Tudo indica que será então o Diogo Lopes, na paz, devido à ausência do Miguel Neto, o Diogo Lopes, que mesmo assim ia ter aqui alguma margem para ser campeão à mesma, mas pronto, assim, se, com a ausência do Miguel, ainda mais fácil vai ser para o Diogo. Boa noite, Carlos, também. Estamos precisamente no final. Bem, então pronto, quanto marcado, comigo e com o Afonso, para daqui a 8 dias em... Continuamos na Alemanha, na terra natal deste campeonato, para fechar então em Hockenheim mais um excelente campeonato organizado pela Virtual Race Cars. Obrigado então e boa noite. Obrigado e boa noite.